mais uma encomenda do site Health Designers que chegou para mim hoje, dia 4 de outubro de 2013. Encomenda que chegou muito rápida, muito tranquila. As encomendas estão levando um tempo razoável. Algumas estão atrasando bastante com as greves dos correios que nós estamos observando. E outras estão chegando. Essa encomenda foi despachada, se eu não me engano, no dia 10 de setembro de 2013. E ela chegou hoje, no dia 4 de outubro de 2013. Encomenda tranquila, despachada pelo International Surface Airlift da DHL. Mas essa, eu já tinha falado sobre isso, a DHL está com a parceria da USPS. Essas encomendas agora são o trânsito dela dentro dos Estados Unidos se dão pela DHL. E na sua saída dos Estados Unidos até o Brasil, vem direto pela USPS, sem trânsito pelos Estados Unidos. Eu creio que seja por isso que essas encomendas estão chegando num tempo muito bom. Haja vista, como eu disse, a greve dos Correios. Super tranquilo. Aqui é um implemento muito importante para, principalmente para cognição, para o sistema nervoso central, que eu recomendo para as mães, que eu recomendo para todos, as mães principalmente que estão amamentando. Vamos aqui então abrir a minha encomenda. DHA, que significa o ácido docohexaenoico. Isso mesmo, com EPA, ácido eicosapentaenoico. Difícil falar esses nomes, mas aqui está o que há de melhor no ômega 3. Isso mesmo. Extremamente importante para a cognição, para o raciocínio lógico, para as pessoas que têm problemas de memória, mas principalmente para as crianças, para as mães que estão amamentando. Este produto aqui não pode faltar, porque o período mais importante do desenvolvimento das crianças é até os 5 anos de idade. Então, logicamente, minha esposa irá tomar isto aqui, porque até hoje ela está amamentando. Meu filho já tem 2 anos e 4 meses e até hoje ele mama. Isso aqui é o que há de melhor no ômega 3. O ômega 3 possui DHA, não vamos confundir com DHA, que em breve farei um vídeo sobre o DHA, e o EPA também, eles fazem toda uma composição. Então essa aqui é uma dose muito forte, muito boa, de 500 miligramas de ácido docohexaenoico e uma dose de 250 miligramas do ácido eicosapentaenoico, que é este aqui, e o ômega 3 750 miligramas, muito potente, 1000 miligramas de pura saúde para vocês, meus amigos. Beleza? Aqui, ó, suporta as funções cognitivas, nem preciso falar, nem tinha visto isso. Este suplemento, só para você ter uma ideia, de 180 softgels, eu vou colocar o frame da página de um site brasileiro, está vendendo ele por R$380. Isso mesmo, um verdadeiro absurdo, assalto, roubo, que é feito com muita gente. Eu creio que muitas pessoas estão precisando tomar esse DHA, principalmente que são recomendados pelo Dr. Cícero Coimbra, que é um ferrenho defensor, assim como eu, amante da vitamina D, para as pessoas que têm principalmente esclerose múltipla. Então as pessoas que tomam a vitamina D, faz a suplementação com a vitamina D, aumenta os níveis séricos de vitamina D e em contrapartida toma em conjunto o DHA, 500 miligramas, que é fabuloso. Então, se você é uma pessoa que está fazendo algum tratamento com DHA, eu quero lhe apresentar por apenas $30, você consegue comprar isso aqui no site. $30. Isso já é caro para os americanos, tá? $30. Mas R$380 é um verdadeiro absurdo. Exploração das pessoas. Incrível como tudo nesse país é caro, meu Deus. Por isso que eu importo. É difícil. DHA, vocês já viram aí um pequeno resumo no início do vídeo. Não deixe de adquirir este produto maravilhoso, extremamente importante para a cognição, para o pensamento, o raciocínio, para as pessoas que têm problemas até de Alzheimer. Isso aqui também ajuda a prevenir o Alzheimer.
essa doença maldita que hoje acompanha aí. São doenças, é um tanto quanto estranho, né, pessoal? Essas doenças novas que aparecem, que estão aparecendo, antigamente era raro, tinha assim, você vê os estudos, as pessoas falam, antigamente tinha poucas pessoas morriam de problemas do coração, hoje as pessoas morrem mais. Por quê? Porque, claro, gente, é óbvio que há um complô contra a sua vida, contra a sua saúde. Olhe, presta atenção, por que as pessoas estão adoecendo mais hoje? Fizeram uma lavagem cerebral da vitamina D, o que causa os problemas de cardíacos, principalmente, são a inflamação da sua artéria. Não é o Vitor Sorrentino fala em seu blog, uma matéria maravilhosa que eu posso disponibilizar aqui para vocês, sobre a questão do colesterol. É um mito, é uma mentira, de repente é uma mentira, uma grande mentira que falaram para você que o colesterol faz mal. O colesterol não é o responsável por doenças cardíacas. O colesterol, simplesmente, quando você há uma inflamação na sua artéria, o colesterol se deposita ali e entope por causa da inflamação. Então vamos combater a inflamação como um modulador que combate essa inflamação é a vitamina D. Os produtos maravilhosos para vocês, o que eu tento programar cada vez mais mostrar para vocês, saúde, algumas coisas que para nós é incompreensível. As pessoas estão sendo enganadas. Há uma indústria por trás, é óbvio que há. A indústria da doença, ela quer a sua doença, ela não quer o seu bem, não quer o seu bem. Ela esconde de você o DHA, ela esconde de você a vitamina D. Aliás, fizeram uma ultra lavagem. Incrível como as pessoas hoje, elas não tomam mais sol a partir das 11 horas. Sempre vou falar da vitamina D nos meus vídeos, porque agora eu sou um defensor da vitamina D. Isso é claro na minha família. Beleza, gente? Então, era isso que eu tinha para falar para vocês. Mais um vídeo do site Health Designs. Podem comprar utilizando o frete DHL, que agora o frete DHL está gerando o código CL acima de 4,5 libras. Coloca aqui o link de como rastrear encomendas DHL acima de 4,5 libras. Abaixo vai gerar esse código LM. Certo? Aqui, ó, olha aqui o pezinho dessa encomenda. Aqui o peso da encomenda, 0,8 libras. É uma encomenda abaixo de 4,5 libras. Gera esse código LM. Que os correios agora parece que vão colocar todos os códigos, começado com L, no sistema. Não sei se o LM, mas eu sei que dá o SPS, sim. Tanto é que o SPS, o que está gerando o código LZ, está passando pela alfândega de São Paulo. Não sei se é na mesma esteira do MS. Mas então, galera que acompanha o meu canal, mais um vídeo para vocês do site Health Designs, que está se levantando e vai se levantar. Passou por alguns problemas. Eu vou deixar disponível para todos vocês aqui embaixo o link desse produto em vários sites, Health Designs, Vitacoche e no iHerb, os sites que eu mais compro, para que você possa adquirir. Lembre-se, compartilhe conhecimento, mostre para alguém, muitas pessoas que devem estar precisando desse suplemento, que é muito importante para as pessoas, principalmente que tem essa doença maldita aí, que eu acabei de falar para vocês, que a esclerose múltipla, muitas pessoas precisam desse suplemento e pagam aí um absurdo por ele, quase R$ 400 por mesmo. Valeu, gente, é isso aí.